Pode ir. Jogamos, cantamos e vibramos a Copa inteira. A cada passo, mais unidos a gente ficava. Mostramos a força da nossa camisa, a garra da nossa alma, o peso da nossa história. E agora, chegou a hora. Junto fazemos o Palmeiras mais forte. Aqui cada palmeirense conta. Cada canto na torcida conta. Cada incentivo, aplauso, esforço, suor faz toda a diferença. Vamos dar a vida pelo nosso time. E nosso time vai dar a vida por vocês. Este será o nosso espírito. Até o gol sair, até o apito final, até a vitória. Avante, Palestra! Não sei porque que eu me emociono. Caralho. Vem pra Fã. Nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.